Claro, o prémio tem um significado maior ainda, porque não estava à espera. Disse isto e é verdade. Há pessoas muito mais mediáticas do que eu justificaria um prémio. Muitos outros colegas que tiveram carreiras altamente meritórias, de dedicação, de honestidade, etc. Portanto, não são os que recebem esse prémio os únicos que o poderiam merecer. Mas, portanto, para quem trabalha 40 e tal anos, para quem, como eu disse, na escola primária já estava a apontar para a Faculdade de Economia para acabar o curso, para quem começou o curso com uma média de 11,5 e acabou com 15 e foi convidado para assistente, também era algo que não se esperava na altura, se calhar. Depois de uma carreira, enfim, em que as pessoas, felizmente, me foram reconhecendo o mérito no trabalho, isto é o auge, digamos, da carreira e é o ponto mais sensível para mim da minha carreira. Bom, esta distinção tem um grande significado para mim, porque sendo eu licenciado desta faculdade, pré-Bolonha, mas licenciado desta faculdade, tendo sido eu docente desta faculdade, tendo eu uma relação umbilical com a faculdade, mesmo depois de ter seguido outras trajetórias, considerando eu que a Universidade e a Faculdade de Economia são vetores importantes do processo de desenvolvimento da região norte, considerando eu que esses vetores se concretizam através da formação que transmite aos seus alunos e que o equipamento que dá aos seus alunos vai ser o equipamento que promete que o Norte será, no futuro, uma região de atração, é óbvio que receber uma distinção da faculdade é, para mim, uma grande satisfação. É a única coisa que eu posso dizer, é uma grande satisfação. E espero que isto também corresponda a uma intensificação do relacionamento entre a Universidade e todos aqueles que a frequentaram no passado. Porque a Universidade não deve acabar no dia em que as pessoas acabam as suas formações. A Universidade deve ser uma trajetória constante ao longo da carreira profissional, porque só assim é que se garante que a Universidade tem parte no processo de formação contínua, que é inerente à sobrevivência de uma economia num mundo globalizado.